Essa é a abertura Ad os Pratos Zarathustra, assim falou Zarathustra, de Richard Strauss. E eu quis começar com ela a parte do nosso curso em que, depois de 4 aulas de introdução, apresentação, biografia, etc., nós vamos começar a ler. Zarathustra entrou agora. Né? Assim falou Zarathustra, começa agora. E acho que foi uma boa vinheta, né, do começo do curso, que aliás é a vinheta, o comecinho dela é a vinheta das aulas que estão subindo para o YouTube. Estou emocionado, porque realmente esse é um livro lindíssimo. E como nós vimos no Ecce Homo, aquele livro autobiográfico do Nietzsche, o prólogo dele é todo dedicado ao Zarathustra. E em um determinado momento, Zarathustra disse mesmo que Nietzsche, bom, what fale passe, disse mesmo que era o livro mais importante dele. O livro que ele levou mais tempo para escrever também, quase 4 anos. Os livros do Miraculoso, ano de 1888, ele levou 10 dias para cada um, inclusive para o Ecce Homo. Curiosamente, há um nietzscheano francês, de cujo nome eu acabo de esquecer, Clément Rosset, R-O-2-S-Z-T, que diz que o Zarathustra não é um livro nietzscheano. E quando fala de Nietzsche, pula o Zarathustra. Eu penso que, ao contrário, a escrita do Zarathustra, a escrita poética, a figura do Zarathustra como alguém que se recolhe e vem para o meio do povo e vem anunciar, tem demais a ver com a ideia do último homem, o homem que deseja morrer, o homem dionisíaco, que Zarathustra anuncia, sem selo, e a ideia do eterno retorno, da qual ele deixou muito poucos fragmentos. Já disse aqui várias vezes, vale repetir, ele não escreveu o livro do eterno retorno. Nós sabemos como ele escrevia, né? Ele não jogou no papel um volume suficiente de, aliás, volume nenhum, de fragmentos, que depois, reunidos na ordem que ele quisesse lhes dar, compusesse, no modo nietzscheano de compor, um livro. Não há. Há em outros livros, especialmente na Gaia Ciência, eu li aqui, o fragmento 541, aquilo do demônio que pergunta tudo ao mesmo tempo, na mesma ordem, a repetição de tudo na mesma ordem, infinitamente você quer? A resposta é sim, porque eu não distingo bem de mal, eu quero a eternidade, a infinitude do tempo. Esse é o sim que eu dou à vida, não a julgo e a recebo toda. E amo toda a vida que vem e se repete, o amor fati, o amor do destino. Está lá e é a melhor representação do eterno retorno. Vimos alguma coisinha de passagem no Ecce Homo, tem no Zarathustra, mas não sei se nós vamos chegar lá, também uma prefiguração da infinitude do tempo. O eterno retorno se baseia na compreensão do tempo infinito e não como um segmento de reta que tem começo e fim, portanto, uma relação de causa a efeito do passado para o presente até o fim do tempo. O tempo acaba, a história acaba, não para Nietzsche. Então, a compreensão muito antiga do círculo do eterno retorno, ele aplicou a compreensão da história, tipicamente século XIX, a compreensão da história. A história como uma repetição infinita. Se o tempo é infinito, tudo já aconteceu, ou o tempo não é infinito.
Se tudo já aconteceu, o passado se repete. Como se repete? Se ele tivesse escrito o livro, a gente talvez tivesse um vislumbre do que seria essa repetição. Atravessou-se o século XX, aqueles que se dedicaram mais seriamente a Nietzsche, tentando entender o que é repetir. Deleuze tem um livro fundamental, Diferença e Repetição, em que ele pensa o eterno retorno como uma repetição diferencial, não mecânica. Quer dizer, não volta tudo, volta aquilo que tem intensidade. A se pensar nos dois deuses que, na sua composição inseparável, até que veio Sócrates e o separou, que compuseram o espírito da grande experiência grega, originária e perdida, a recuperar da tragédia, o espírito trágico dos gregos, Dionísio, a desmesura, e Apolo, a contenção. Volta Dionísio, não volta Apolo, diz Deleuze. Heidegger, que não fica nada a dever a Deleuze como grande filósofo do século XX, não diz isso, volta tudo. E volta tudo porque, se só voltar o positivo, o bom, nós ficamos na dimensão de bem e mal. Nietzsche escreveu um livro inteiro para dizer que o homem dionisíaco, o homem superior, como às vezes ele chama, que não é o homem bom, que não é o demasiadamente humano, está além de bem e mal. Ele não julga a vida. Julgar é condenar. Não há possibilidade para Nietzsche de julgar que já não contenha em si a condenação. Não tem imparcialidade no julgamento quando é a vida que está em julgamento. E os valores superiores, o belo, o bom, o justo e o verdadeiro, põe a vida em julgamento. Quando ela é julgada, ela já está condenada pelo fato de ter sido julgada. Desde o início do julgamento, o veredito está dado. Então é necessário estar além de bem e mal para aceitar a vida na sua totalidade, aquilo que ele chama o sim soberano dado à vida, sem sombra. Mas ele não disse o que é que retorna, como retorna. Lá na Gaia Ciência está tudo e na mesma ordem, tudo, sem exclusão de bem e mal, e na mesma ordem, tanto o passado se repetindo tal qual se deu. Isso não quer dizer que volte Hitler, né? Ou que volte Bolsonaro, exatamente como, mas é um jeito da história, um ritmo, né, de... Olha que bom! Deixa eu levantar aqui para dar um beijo. Paulista, paulistana, pela qual eu mantive o curso híbrido. Nós a ganhamos na quarentena. Ela não é da ECO, ela não é aluna daqui, mas veio para ficar. Ah, é. Vê aí, Fabiola, se apresenta. Que boa surpresa. Boa surpresa. Então, agora as meninas. É um ritmo de uniformidade temporal, sucessiva, mas não causal, né? Esse eterno retorno. Uma coisa que nós supomos que sabemos, por causa dessa passagem do Zaratustra, a que eu não sei se nós vamos chegar, que se chama o portal do instante. Zaratustra vem caminhando pelo deserto e para sobre um portal. Olhando para trás, ele vê a infinitude do passado. E olhando para frente, ele vê a infinitude do futuro. O portal sobre o qual ele está é a báscula de passado para futuro na infinitude do tempo. O instante, esse é o portal, o instante irrompe no tempo. É disruptivo. Talvez isso seja o homem dionisíaco, talvez esse seja o salto do super-homem, né?
Mas essa ideia de instante, que é ao acaso. O instante não se dá como um efeito de uma causa. O instante rompe a causalidade. A causalidade linear, qualquer causalidade. O exemplo que eu gosto demais de dar é o da meia-noite. Pense em um relógio analógico, né? Claro. Com os dois ponteiros emparelhados à meia-noite. A meia-noite, como nós sabemos, é 24 horas de um dia e 0 horas do outro. Portanto, dois dias estão reunidos ali. Um milissegundo antes, nós tínhamos hoje e amanhã. Um milissegundo depois da meia-noite, nós temos hoje e ontem. Na meia-noite, hoje, ontem e amanhã se anulam no fulgor de um instante que brilha e se apaga. Alguma coisa desse tipo há de rondar o eterno retorno. Alguma coisa desse tipo pode, quem sabe, fundar a ideia de que pela fulguração dos instantes e não a sequência dos momentos, né? Quem sabe só volte Dionísio e não Apolo. Isso e mais o fato de que nos chamados bilhetes da loucura, dezembro de 1888, já disse aqui também, Nietzsche se assinava Dionísio, mas também se assinava o crucificado. Então isso não dá grandes pistas. Tudo isso para dizer, na minha opinião, não é mais do que isso, Assim Falou Zaratustra é o livro de Nietzsche, o que não desmerece absolutamente os outros fabulosos, A Origem da Tragédia, Onde Ele Vai Buscar, Dionísio e Apolo, importantíssimo para a compreensão do trabalho dele todo, né? O Humano Demasiadamente Humano, onde ele nos ensina a superação do homem como condição para o homem dionisíaco e para a vida em toda a sua intensidade, na sua máxima potência. A Gaia Ciência, onde ele ensina o saber alegre, que salta, que não tem peso. Isso também sempre ele põe em francês, l'esprit de pesanteur, o espírito de peso, de não há peso, o espírito da leveza. E o Crepúsculo dos Ídolos, que é um dos livros de 1888, que ele escreveu em 10 dias, é um resumo da sua obra. Não é um resumo como o Ex Homo, que ele apresenta livro a livro depois daqueles capítulos introdutórios, porque sou dinamite, etc. Mas é uma compreensão mais ou menos global da sua obra, uma introdução à sua obra, escrita não no começo, mas no fim. É mais ou menos como quando a gente escreve teses, a introdução vem sempre depois que a gente sabe o que escreveu. Então, isso, Crepúsculo dos Ídolos. Nenhum desses livros será desmerecido, porque aqui é o contrário de Clément Rosset, onde eu estudei muito Nietzsche, em cujos livros eu estudei muito Nietzsche, declara que esse justamente é o livro não nietzschiano. Ele dá lá seus motivos. Eu nem me lembro deles, porque acho que na época não concordei. E pronto, selecionei, tirei da minha memória, não sei qual é que é, para não ficar entupida. Então, hoje, vocês, Fabíola, chamada Fabs, Luísa e Arlete, não tinham chegado ainda quando eu fiz a abertura solene e ribombante, porque agora a gente vai começar a leitura propriamente, e aí eu toquei o Assim Falou Zaratustra dos Strauss. Perderam? Playgirls. Perderam. Mas depois eu toco para vocês de novo. Então vamos começar. Vamos começar. Vocês viram que eu estou adiando, né? É um momento de intensidade. Eu vou usar, cotejei e tal,
Ana, você chegou a encomendar o em alemão? Uhum. Então vai vir aí o em alemão, quer dizer, o original. Eu vou cotejar os três, quer dizer, o em francês, o em português, que é muito boa a tradução. Mas aí é uma questão de quanto ela me diz. E Nietzsche pede isso, né? E o Zaratustra pede isso. A linguagem poética, profética, meio religiosa do Zaratustra, pede uma participação do leitor na leitura. Alguma coisa muito antes da hora, como a obra aberta. O leitor tem que participar. E eu chequei as duas e eu participo mais lendo em francês, quer dizer, traduzindo. Tanto vocês vão ter, na verdade, a minha tradução, né? De uma excelente tradução que me diz mais do que a excelente tradução em português que eu recomendei a vocês, do Paulo César de Souza. Então vamos começar. O prólogo do Zaratustra. A preparação para a descida à terra dos homens. Vocês podem interromper. Os nossos microfones, infelizmente, não vão funcionar hoje. Não conseguimos fazê-los funcionar para circular. Então, quem tiver em posição de vir aqui fazer sua contribuição para aparecer, né, ou falar suficientemente alto para ficar registrado, né, eu peço que faça, senão eu repito um pouquinho depois. Mas, então, né, vamos estar trabalhando juntos aqui, cada um com seu livro na mão. Quando Zaratustra completou 30 anos, ele deixou seu país, sua terra, e o lago da sua terra, e foi para a montanha. Lá ele gozou do seu espírito e da sua solidão, e durante 10 anos não se cansou. Mas no fim desses 10 anos, o seu coração mudou, se alterou. E uma manhã, com a aurora, ele se levantou e, em face do sol, de frente para o sol, avançou na direção do sol e assim lhe falou. Dá uma pequena pausa aqui. Ele vai dizer adiante: Zaratustra esteve sozinho, mas não sozinho só. Ele esteve com o mais arguto dos animais, a cobra, e o mais orgulhoso dos animais, a águia, e o sol. A águia faz o sobrevoo absoluto, vê tudo de cima, tem portanto a visão da terra toda, não olha no particular, não vê, em termos agora da filosofia clássica, da filosofia de todos os tempos, e que no século XX Heidegger nomeou dessa maneira, né? Não vê os entes. Ente a ente. Este livro, esse relógio, esse celular, né? Como toda a história da filosofia, a história da metafísica fez, como depois as ciências vieram a fazer, olhar as coisas, a matéria, a vida toda da Terra e do Universo. Ele faz o voo absoluto, de modo que ela, a águia, faz o voo absoluto, de modo que ela vê a totalidade. É
essa ideia de totalidade é preciso ficar registrada desde já. Porque hipótese, quando eu digo assim, hipótese significa não está nos livros e tal, é um chute meu, né? que eu mantenho enquanto me parecer consistente. E a hipótese é, no Zaratustra e em algumas outras obras, aquelas que mais estão em torno da intuição, não tornada discurso, do eterno retorno, Nietzsche está apresentando uma cosmologia sob forma poética, com efeitos políticos, morais, ou como ele se considerava, um imoralista, imorais, de destruição, a golpes de martelo, como ele pôs, como subtítulo do Crepúsculo dos Ídolos, como filosofar a golpes de martelo, mas a intuição dele é a da totalidade. No Crepúsculo dos Ídolos, como eu disse, é um livro introdutório, escrito, no entanto, no fim. Foi um dos últimos livros do ano de 1888, né? Mais filosófico dos livros de 1888, em que, pensando no homem que se engana com a razão, que não acredita no corpo e nos sentidos, no testemunho dos sentidos e na história, isso vem desde os pré-socráticos. Ele dá uma aliviadazinha em Heráclito e depois bate de novo. Ninguém escapou para ele. Todos os filósofos procuraram o ser, não deixa de ser correto, embora seja necessário fazer umas nuances aí. Toda a filosofia procurou o ser, ele chama isso uma idiosincrasia dos filósofos, uma mania. E não encontrou. E aí precisava achar um culpado. E o culpado foi o corpo. Porque o corpo tem sentidos, instintos, paixões. O corpo está sempre em devir. Nunca é a mesma coisa consigo mesmo. Então, o corpo e a história são culpados por todos os filósofos, todos, com exceção de Nietzsche. Talvez ele devesse fazer uma exceção para Spinoza, mas não fez. Todos são culpados de terem menosprezado o corpo, seus instintos. Tem uma hora no Crepúsculo dos Ídolos em que ele fala de instinto e diz: ao falar assim de instintos, eu quase estou dizendo o que é a verdade. Então ele está falando do homem filosófico, que parece uma figura egípcia, do seu egipcismo. As representações das figuras egípcias são imóveis e de perfil, né? Não tem frente, não tem reconhecimento, não se pode olhar nos olhos. O seu egipcismo, dos filósofos, tem esse fundamento, ele não usaria a palavra, tem essa base, essa razão, mas o título dessa parte do livro é A Razão, entre aspas, na Filosofia, e ele vai atacar a razão. A razão foi acrescentada de maneira mendaz, em algumas traduções em português, de maneira mentirosa, falsa, para justificar a descrença no corpo, nos sentidos, nos instintos, nos sentimentos, na sujidade. Diz, o corpo deve ser pensado a partir das suas entranhas. Se a gente pensasse mais nas entranhas, estaria mais próximo da verdade. E aí vamos puxar o tapete da ideia de fundamento, que toda a filosofia frequentou, e a última ideia de fundamento, o último dos últimos fundamentos, é Deus. Sendo o criador de tudo, é a causa de tudo. É a causa de todas as causas,
é o ente realíssimo, cuja realidade está em si mesmo e não delegadamente por uma causa que o tenha criado, feito, ou de que ele decorra. Temos que acabar com Deus, com a ideia de Deus, acabar com a ideia de Deus como fundamento de todas as ideias. Por quê? Era essa parte que eu queria chegar. Tudo está no todo. Por isso nós não somos responsáveis pela nossa vida, nem nossos pais, nem nossa sociedade. Não há responsabilidade. Nietzsche não acredita no livre-arbítrio, uma das quatro causas que ele vai atacar nesse mesmo livro, Crepúsculo dos Ídolos, que eu gosto muito, como erro. Os quatro grandes erros, ele chama, é o erro da liberdade da vontade, do livre-arbítrio. Esses foram os sacerdotes e moralistas que inventaram para dominar a vida pela culpa, pelo ressentimento. Não há liberdade, não há arbítrio, decisão humana. Nós estamos contidos no todo, é o todo que explica tudo. E não há nada fora do todo. Ora, Deus estaria fora do todo. Então é necessário acabar com Deus, que tem sido a máxima, estou citando, que tem sido a máxima objeção à existência. O inimigo da liberdade, portanto. Então, Zaratustra está com a águia, o sobrevoo absoluto de tudo que há, portanto, a totalidade é o que a águia mostra, não isso e aquilo de que a filosofia tratou, e a moral e a religião, isso e não aquilo, dever, não aquilo, não faça. E a serpente? A serpente é uma figuração do círculo, serpente que morde o próprio rabo, o Uroboros, é uma figuração do círculo e é, portanto, uma figuração do eterno retorno. A serpente, o mais astuto dos animais, como Nietzsche chama, é uma figuração do eterno retorno. A águia, o sobrevoo absoluto, a cobra e o sol. O sol pode estar na posição de Apolo. Apolo era o deus sol. Apolo, Hélio, era o nome de Apolo. Apolo, Hélio, Hélio, heliocentrismo e tal, é o sol. Então, ele teve três companhias. Ele estava sozinho como aquele que fez 30 anos, que abandonou o seu país, que abandonou o lago, que subiu a montanha. Nesse sentido, ele estava sozinho. O seu desejo de solidão estava com ele o tempo inteiro. Mas estavam com ele o tempo inteiro o mais astuto dos animais, o sobrevoo absoluto e a luz, o sol que ilumina. Então, quando o seu coração mudou, depois de 10 anos, nessa solidão, e essa solidão fala do homem Nietzsche o tempo inteiro, né? Na montanha, solitário. Seu coração mudou. E esse é o discurso que ele faz, então, não aos seus animais, que são seus companheiros, que o acompanharão quando ele descer, mas ao sol que agora ele, Zaratustra, está abandonando. Esteve com ele esse tempo, mas que agora ele está abandonando. E o discurso que ele faz, então, frente a frente, de cara para o sol, avançando-se, tanto a atitude do homem que se dirige, né, poderia dizer, a um adversário, que se dirige a algo que esteve presente como um olho absoluto, o sol, e disse: ó, tu grande astro, não terias tu aqueles que tu esclareces, clareias, quando vier a tua hora, a tua hora de sol,
Mas a palavra aqui em francês, eu não sei como foi traduzido em português. Tá certo. Tá escrito heure, que é hora, mas é H-E-U-R, que está em bonheur, malheur, felicidade, infelicidade. Mas não está dito aqui, quando chegar o momento da tua felicidade, ou o momento da tua infelicidade. O sol precisa daqueles que ele ilumina quando chega a hora do seu máximo desempenho, para bem, para mal, para felicidade, para infelicidade, né? Malheur, bonheur. Então, quando chegar a hora do teu, da tua acme, essa palavra grega que diz o espinho, tantas espinhas que a gente tem, né? Mas é o ponto máximo do florescimento de algo. Os filósofos pré-socráticos, a gente não sabe exatamente entre que anos viveram, a indicação em geral é teve sua acme entre os anos de tanto e tanto. Quer dizer, o ponto alto da sua presença, sua da sua força máxima, para bem, para mal, não importa, a sua força máxima. Então, 10 anos, durante 10 anos, você subiu até a minha caverna. O sol procurou Zaratustra. O sol não tem o que iluminar se Zaratustra não estiver lá para ser iluminado. Aqueles que tu clareias, esclareces, né? Precisas deles, precisas de mim. Durante 10 anos, vou botar você, tá bom? Durante 10 anos você subiu a minha caverna. Sem mim, a minha águia e a minha serpente, você teria se cansado do caminho da sua luz. Toda manhã nós o esperávamos. De você recebíamos o supérfluo, o que lhe é supérfluo, e o bendizemos por esse dom. O que é supérfluo? Todo dia o sol subia à procura de Zaratustra, sua serpente e sua águia. Todo dia ele subia depois de ter iluminado tudo que ele já tinha iluminado. O sol não existia só para Zaratustra, sua águia e sua serpente. Quando ele chegava lá, o que ele dava era um supérfluo, no sentido de que ele, o sol, é superabundante. Ele possui em si, na sua força de iluminar e esclarecer, por isso estou pensando aqui em Apolo, uma superabundância de luz. E ele dirige aquelas três figuras que o encaram, que agora o encaram, Zaratustra se adiantou para falar ao sol, aquilo que sobra da sua superabundância e que é suficiente e permite a eles, aos três, bendizê-lo por esse dom. Então, da superabundância, o que transborda é um dom pelo qual é preciso, é justo agradecer. Eu ouço aqui a ideia trágica da demasia da força que transborda, o transbordamento da força vital, que pode produzir sofrimento, mas que é a máxima experiência da vida, a máxima experiência. Ton heure, quer dizer, o momento da sua, do sol, máxima força, para bem, para mal, não importa,
máxima força. Dessa máxima força você nos concede um transbordamento, o que é supérfluo, o que flui por cima. E nós somos gratos por isso. Toda manhã nós esperávamos você. Não, isso aí eu já li. E eis que chegou a saciedade da minha sabedoria. Da minha sabedoria, eis que eu a saciei. Como a abelha que gozou muito do seu mel, eu tenho necessidade agora de mãos que se estendam. Eu tenho necessidade de quem necessite de mim. Durante 10 anos eu necessitei da sua luz. Eu esperei e você veio, subiu a minha caverna. Nós, eu, a águia e a serpente esperávamos por você. E bendicemos a cada dia o supérfluo, muito para nós, que você nos deu. Agora eu preciso fazer esse papel. A minha sabedoria se completou e eu me cansei dela aqui. Eu preciso de mãos que se estendam. Isso pode ser entendido também. Eu preciso que minhas mãos se estendam. Eu tenho necessidade de mãos que se estendam. Não está dito para mim, não precisava, né? Mas pode ser entendido também as minhas, porque o que se segue agora é que eu possa prodigalizar, dar com superabundância, sem limite, né? ser pródigo, e distribuir isso que eu tenho, a minha sabedoria, da qual eu me cansei como coisa só minha, que eu possa prodigalizar e distribuir isto, até que os sábios entre os homens, aqueles que julgam saber, com quem eu vou agora conversar, se encantem ainda uma vez, quer dizer, finalmente, da sua loucura, até que os sábios entre os homens se percebam na sua loucura, na loucura do excesso que está implicado em querer ser sábio. E que os pobres se alegrem com a sua riqueza. Isso é um jogo poético, né? Que os pobres se alegrem com sua riqueza, que os sábios se apercebam da sua loucura, a loucura aqui como contrário da sabedoria, né? Mas é uma expressão de uma das ideias fundamentais de Nietzsche, que é a transvaloração, o revirar-se de todos os valores. No seu último ano, seus 2 últimos anos, ele chegou a fazer um planejamento do que seria a maior obra dele, a transmutação de todos os valores, da qual finalmente o anticristo veio a ser uma parte do que seria a primeira parte, ou o primeiro livro dessa grande transmutação, e ele não escreveu o resto, mas disse algumas coisas sobre esse resto, por exemplo, no tão citado aqui, Crepúsculo dos Ídolos. E por que tão citado? Porque foi o último livro, um dos últimos, 2 últimos livros que ele escreveu, e que serve de introdução a toda a obra de Nietzsche, então está quase tudo ali. E ali ele diz, nós não devemos aceitar a relação do que vem antes com o que vem depois,
Ou seja, a relação de causalidade, ele ataca a causalidade. Quando ele ataca a filosofia toda, ele ataca a causalidade. E a moral e a religião, idem. Nós não devemos aceitar passivamente a relação do antes e do depois como uma relação de verdade. Ao contrário, nós devemos transmutar esses valores de tal modo que possamos mesmo colocar o depois antes do antes. Então, por exemplo, ele dá vários exemplos, vamos ver um que diga a todos. Poderia ser esse. Um homem está dormindo. Há um tiro de canhão fora dele. Ele acorda com esse tiro de canhão. O tiro de canhão foi recolhido nele no seu sonho. E ele explica então a percepção que ele tem do tiro de canhão fora dele pelo sonho que ele teve. De modo que, por ter sonhado com um tiro de canhão, quando ele acordou, ele percebeu um tiro de canhão. Essa é a relação correta. É o que se passa com o sujeito. Ele não gostava da ideia de sujeito. O sujeito é uma projeção do interno e tal. Mas o que se passa no sujeito quando ele sonha, que determina a percepção do que ele tem quando acordado. Mas o normal é que se pense que o tiro de canhão interrompeu o seu sono e ele percebeu o tiro de canhão como causa da interrupção do seu sono. Isso é o natural. Nós estaríamos todos de acordo com isso. Estamos dormindo, um tiro de canhão nos acordou. Essa é a relação do antecedente e consequente, do antes e depois, normal. Mas é necessário, na verdade, inverter. Foi a percepção interna do tiro de canhão que, ao fazer despertar o sujeito, o fez perceber externamente um tiro de canhão. Ah, isso pode parecer assim, uma certa demasia, né? Um certo até subjetivismo. Ele diz, não, é que todas as percepções que nós temos precisam de uma explicação psicológica, senão nós enlouquecemos. E a melhor explicação psicológica é que o que está fora provoca o que está dentro. E aí o que está dentro não fica cheio de potência que pode nos destruir como sujeito. Até porque sujeito é uma ficção, uma projeção do interior em que nós nos reconhecemos lá fora e dizemos, isto sou eu. Eu sou um Descartes. Eu sou uma coisa que pensa. Eu posso olhar para a coisa que pensa e descrever seus atributos. E aí eu conheço o que é sujeito. E ao conhecer o que é sujeito, eu conheço o que sou eu, porque o sujeito sou eu. Então diz Nietzsche, não, isso é uma ficção, o sujeito é uma ficção, como a realidade também, são projeções do interno, do interior, que nos servem para nos apaziguarmos com o volume de fervilhamento que nós temos, nós, os dionisíacos, que, no entanto, não conseguimos sustentar essa potência sem... Eu vou adiantar aqui, sem enlouquecer. Nós precisamos ser menos do que somos para podermos lidar conosco. E menos do que somos é o quê? Um tiro de canhão real produziu o nosso acordar. O que nós somos é o nosso sonho com um tiro de canhão é responsável pelo tiro de canhão que nós ouvimos quando acordamos. Parece sutil, mas é uma inversão bruta. Ele diz,
um povo não, essa não é a melhor. Tem uma tão boa de que eu não estou me lembrando agora. Bom, se eu me lembrar, digo. Mas a ideia em si, né, de Nietzsche é: os valores que nos são apresentados são valores que dominam as nossas vidas. Pela filosofia, pela moral, pela religião, os três adversários. Né? Nós só conseguiremos viver numa dimensão de vida superior àquela do camelo, vai aparecer daqui a pouco, do camelo que carrega sobre as suas costas todo o peso, nós só conseguiremos sacudir o peso das nossas costas e urrar como o leão, segunda figura do espírito, a primeira transmutação do espírito, vamos ver daqui a pouco, se nós conseguirmos transmutar os valores, e quando se trata de causa, fazer os efeitos antecederem as causas, porque a relação de causa e efeito é uma relação de necessidade cronológica. A inversão disso, se o efeito pode ser a causa da causa, é que nós estamos numa dimensão do casual, e no casual é que se dá o caos, e nós precisamos do caos para sermos superiores a quem precisa da causa, quem só pode se explicar por causa e efeito, como o camelo. Nós precisamos do caos, é uma das frases favoritas minhas dele. É preciso trazer ainda um caos dentro de si para acordar uma estrela que dança. Isso vai estar daqui a pouco. Não hoje, talvez, mas na próxima aula vamos ler essa. Quer dizer, nós precisamos estimular o caos, não ter medo do caos, não procurarmos a pacificação no necessário, no causal, no que não admite excesso, no que não se dá no instante que explode, mas na sucessão de momentos que se encadeiam. Então, a transmutação de todos os valores é o que está presente aqui, pode-se ler assim, né? Está presente aqui quando ele está dizendo: quando eu puder estender as minhas mãos e alguém estender as mãos na minha direção, os sábios perceberão sua loucura e os pobres perceberão sua riqueza. Quer dizer, os valores se inverterão. Essa transmutação de todos os valores é uma das coisas que Zaratustra tem para ensinar, e cada fragmento aqui termina com "assim falou Zaratustra", quer dizer, está completo. Falei e disse. Então, eu não posso fazer outra coisa senão descer até o fundo, como você faz, o sol, na noite, quando você desce além do mar, atrás do mar, e vai bater às portas do embaixo, vai apresentar a sua luz ao que está embaixo, ó astro superabundante. Zaratustra quer descer como o sol desce. Zaratustra quer acompanhar o sol, assim como ele o esperou durante 10 anos, subir para si e iluminá-lo com a superabundância da sua luz, quer também acompanhá-lo para a noite, onde a superabundância da luz estará se dando em outro lugar, no lugar embaixo, abrir as portas do embaixo, sem perder a luz, mas incorporando a noite. No poema de Parmênides, século VI, antes de Cristo, e que seria grande inimigo
de Zaratustra, grande inimigo de Nietzsche. Quando eu disse que ao destruir toda a filosofia ele deu uma aliviada muito rápida em Heráclito, né? Aquele que disse tudo flui, né? E depois bateu de novo, não deu nenhuma aliviada para o hipotético, Platão viu assim, adversário de Heráclito, que é Parmênides, que disse, assim foi lido, não está exatamente assim no grande poema de Parmênides, né? Que ser é uno, eterno, imóvel, imutável, tudo que Nietzsche condenou. Ele disse, não, isso é o que os filósofos procuraram, o ser uno, eterno, imóvel, imutável, não encontraram e botaram a culpa no corpo e na história, nos sentidos, e inventaram a razão para condenar os sentidos. Então, Parmênides seria o grande adversário. Mas, no poema de Parmênides, a deusa, Atena, possivelmente, porque ela está ensinando a sabedoria, traz o filósofo pela mão, a estrutura é muito parecida com a de Dante, da Divina Comédia, traz o filósofo pela mão, no caminho que leva às portas de dia e noite. E aí despreza o que é não ser, despreza o que é mera aparência, né? E vai levá-lo para o caminho das portas de dia e noite, que é o do que é. Ora, o que é tanto o que se mostra quanto o que se esconde. A metáfora que eu tenho usado recentemente, de que passei a gostar muito, é a de dia e noite, exatamente, de que fala Parmênides e de que está falando aqui Zaratustra. Ele espera o sol na noite, e o sol chega e lhe dá o supérfluo, a superabundância, está dizendo aqui, ó astro superabundante, lhe dá o supérfluo, lhe dá a luz. Quando o sol desce para além do mar, Zaratustra ainda está no dia, mas quer descer junto para a noite, para assistir à luz que o sol dá do outro lado, no embaixo. Então, a metáfora que eu tenho usado para entender a ideia pré-socrática do que é verdade, que acompanha tudo o que é, que não é um discurso que se faça de fora, olhando para as coisas e dizendo isso é isso, aquilo é aquilo, individualizando cada ente. É isso que o sobrevoo absoluto da águia de Zaratustra nos ensina a não fazermos mais. Não olhar para cada ente, apontar o dedo, terceira pessoa, presente, indicativo, é, e dizer isto é tal coisa, aquilo é outra coisa. Não isso, não isso. Né? Mas a totalidade de noite e dia. E como é a totalidade? Há o dia. O dia vai se esgotando quando a noite vem vindo. E o dia recua para que a noite venha. Num momento, eles se tocam. É o crepúsculo. A noite se instala. O dia não foi embora. Ele está em giro para de novo vir a tocar a noite e a aurora, e a noite então cede e o dia avança, mas a noite continua ali, ela não foi embora porque ela volta. Se só houvesse noite, nem noite haveria, porque só há alguma coisa pela diferença, mas as diferenças se complementam, não se opõem e sobretudo não se excluem. Isso é uma coisa, né, que Nietzsche tem a nos ensinar. Então, você me dá a sua superabundância, eu agradeço. Quando você descer para a noite, eu vou acompanhar em gratidão. Eu vou para a noite junto com você, porque eu sei que na sua noite está também a sua luz, em outro lugar, no embaixo. Você para mim é sempre a luz, mas essa luz, ora se dá você subindo para mim, ora se dá você descendo para o mar. Eu quero ir junto. Assim como você desce para o mar, eu quero agora descer para a cidade dos homens. Eu quero agora descer, decliner. Ele põe muitas coisas em francês, né? Declinar, né? Descer
assim como você faz, semelhantemente a você, eu não posso agora, agora que meu coração mudou, eu não posso agora senão declinar, como dizem os homens, para junto dos quais eu quero agora descer. Os homens dizem que o sol declina, no sentido de que, quando deixam de vê-lo, o sol desaparece. A noite que se instala é o antissol. Zaratustra sabe que a noite que se instala é o sol que se põe em outro lugar. E ele quer declinar como o sol declina, sabendo, no entanto, que o sol nunca desaparece, mesmo quando não se mostra. Mas os homens lá embaixo, os homens entre os quais eu quero agora descer, pensam assim: que o sol declina e eu quero também declinar. A palavra em alemão aqui é untergehen. O verbo gehen é ir e unter é para baixo. Portanto, é ir para baixo. Há um lugar em que o sol está quando os homens o veem declinado, quer dizer, já não mais presente, e que se aplica ao cair do sol, ao pôr do sol, e à descida de Zaratustra à planície habitada pelos homens, e invoca ao mesmo tempo uma necessidade de declinar, uma necessidade de perder-se. Ele está anunciando aqui o super-homem. Há uma necessidade de o homem se perder. Mesmo Zaratustra, que esteve durante 10 anos no orgulho da solidão, mas precisou do sol a cada dia, mesmo ele precisa agora declinar e se perder, para que o super-homem, quer dizer, o que está acima do banal, do apenas dado, daquilo com que nós humanos nos contentamos porque é o que nos é dado, como o sol dá o supérfluo, e depois a noite vem e nós não percebemos que o sol foi para outro lugar e nos chama aí com ele. Então, esse homem que vai junto com o sol, esse homem dionisíaco, esse homem da máxima potência, não somos nós. Não são os da planície, junto aos quais Zaratustra queria. Não é Zaratustra também que anuncia o super-homem, mas não é o super-homem. Ele é aquele que na solidão aprendeu a potência do super-homem. Bendita e também bendiz, bendize a taça transbordante, está falando com o sol, a taça transbordante, a fim de que ela se derrame a sua onda de ouro e que em todos os lugares você, o sol, expanda o reflexo da sua delícia. Quer dizer, que não haja noite como a ausência do sol, que por toda parte haja a delícia do sol como o transbordar de uma taça cheia de ouro, que o ouro se derrame e que em todas as partes se possa apreciar a sua delícia, a delícia do sol que, transbordando, concede a tudo o seu supérfluo. Ó tu astro superabundante. Então, ele está falando com o sol como o homem que se prepara para ir na direção do sol. Quando o sol declina, não quando o sol levanta. Do declínio do sol começa também o declínio de Zaratustra, e essa é a última frase dessa primeira parte do prólogo.
do declínio de Zaratustra foi este o começo. Arrepiei aqui. Vamos reter essa ideia. O declínio não é para baixo, no sentido de ser uma renúncia. O declínio para baixo significa, repito, que embaixo há também uma superabundância. E que em cima e embaixo a superabundância desse ato, desse astro superabundante, se derrama. E eu com ela. Eu, Zaratustra, com ela. De modo que o meu declínio, o declínio de Zaratustra, não é o fim, é o começo. Está começando aqui o declínio de Zaratustra. E aqui começa tudo. É declinando que ele vai poder dizer aquilo que diz aos homens e que termina Nietzsche dizendo: assim falou Zaratustra. Ele vai ensinar. Mas o que se está desenhando aqui é que o seu ensino não decorre de uma sabedoria que ele acolheu e produziu em si mesmo, como um monge solitário na Idade Média, no seu claustro, na sua cela, não decorreu disso, e agora pela superabundância do saber ele deseja ir para junto dos homens. Não, ele deseja ir para junto dos homens porque o seu coração mudou. É de coração, é cordialmente, não é soberanamente, não é sabiamente, não é cognoscentemente, porque aprendeu tudo e agora quer ensinar, pode finalmente ensinar, que Zaratustra quer declinar como o sol, na direção da outra luz, a de baixo. É porque o seu coração mudou. O seu coração mudou significa: eu agora estou numa situação, ao cabo de 10 anos de solidão, em que eu preciso de mãos estendidas. As minhas, ele está falando aqui das dele. Ele esperará outras também, que se estenderão a ele, e um dia ele dirá: vocês só me encontraram porque não se procuraram o suficiente. Deixem-me agora e vão se procurar. Então, sim, outras mãos se estenderão para as mãos dele, mas ele primeiro está em posição de oferta. Ele quer levar aos homens sábios a consciência da sua loucura, aos homens pobres a consciência da sua riqueza. Ele quer, como o sol, transbordar a taça de ouro pela delicadeza de um coração que mudou. Não pelo acúmulo de um saber que se fez, que é como nós fazemos. Nós nos tornamos progressivamente na vida. Quem se entrega a essa vida aqui? Né? Nós nos tornamos doutores para que dessa posição de superioridade nós adquiramos o direito que a lei nos dá de ensinar. Nenhuma lei dá aqui o direito a Zaratustra de ensinar. O que ele aprendeu com o sobrevoo absoluto da águia, com o eterno retorno figurado pelo mais astuto dos animais, a cobra, e com o sol que benevolamente o iluminou, dando-lhe o seu supérfluo que lhe bastava, durante 10 anos, correu? Isso foi o que Zaratustra recolheu, e recolheu como uma taça recolhe o ouro que precisa transbordar dela, para que as suas delícias estejam refletidas em toda parte. Há, no começo do declínio de Zaratustra, uma generosidade que está contida aqui, esse pequeníssimo fragmento sobre o qual a gente poderia ter passado, né? Quando ele diz,
Mas no fim desses 10 dias, em que ele não aprendeu, não pensou, não é isso que está dito aqui, é em que ele gozou do seu espírito e da sua solidão, seu espírito livre e da sua solidão, o seu coração se cansou, ele ficou cansado disso e o seu coração mudou. O declínio, diz Zaratustra, que é o começo, decorre de uma mudança do coração. E essa mudança eu estou procurando caracterizar aqui como uma generosidade. Ele quer estender as mãos. Uma generosidade. Posso conversar com... Se você puder falar bem alto, posso, porque falar a gente não conseguiu botar os microfones depois. Enquanto você lia esse primeiro trecho, eu me lembrei muitas vezes da prece de Cáritas. Um trecho específico da prece que ele fala: um raio, uma faísca do vosso amor pode abrasar a terra. Peraí, um raio, uma faísca do vosso amor pode abrasar a terra. Pode abrasar a terra. Pronto. E é, enfim, a prece de Cáritas está falando de Deus. Nietzsche está falando com o sol. O sol. Mas essas coisas me pareceram muito... Enfim, pode ser uma aproximação, sei lá, meio canhota, talvez eu deveria estar fazendo, mas é a aproximação que se deu para mim. Então, o que a Luísa está trazendo é a prece de Cáritas, que tem essa frase, que eu repeti aqui alto para vocês ouvirem, que nós estamos sem nosso microfone ainda, vamos ver se resolvemos isso para a próxima quarta. É uma oração dirigida a Deus, mas ela sentiu na leitura que eu fiz aqui, leitura que eu fiz, isso é uma interpretação, claro. Congenialidade, uma espécie de geminização, principalmente quando fala sobre esse transbordamento. O transbordamento e tal. Como se a conexão viesse sobra, não de falta. Por isso eu comecei dizendo que é muito possível, mas de novo, é uma leitura, ele não disse. É muito possível que quando ele se dirige ao Sol, ele esteja falando com Apolo, o que ilumina e que é um deus. O deus que sobrou depois que Sócrates separou Apolo de Dionísio. A desmesura de Dionísio, que é loucura, não deixa de estar em Apolo. Eles estão juntos não porque sejam o contrário um do outro e, portanto, tendam a se excluir. Esse foi o movimento de Sócrates, mas não é o movimento de Apolo e de Dionísio. Lá na origem da tragédia, onde Nietzsche foi ler a origem da civilização ocidental, Apolo, o Sol, é superabundante. Ele existe na luz e nas trevas, porque está em outro lugar nesse momento. Então, essa superabundância pode estar marcando na forma do deus grego Sol, a ausência, mas o lugar do qual está ausente Deus, para Nietzsche. É fácil dizer que Nietzsche foi um ateu, ele próprio frequentemente se disse um ateu, mas ele escreveu um Anticristo em que ele salvou Cristo o tempo inteiro, ele condenou São Paulo. Esse foi o fundador do cristianismo, da moral de escravos, não aquele que morreu na cruz. E quando ele fala de Deus, Deus morreu, ele vai falar daqui a pouco, ele vai descer a montanha, vai ver um velho em meditação, em oração, ele vai dizer, pobre, pobre velho, está pensando em Deus, não sabe que Deus morreu. Mas é a ideia de Deus. Eu sempre digo, Deus morreu, Deus está morto, não é uma tese teológica, porque ou bem Deus existe ou bem Deus não existe. Se ele existe, não morre. Se ele não existe, não morre.
Então, o Deus está morto significa o homem não precisa mais daquilo que ele criou para ser-se, ou seja, para se submeter. O homem não precisa mais se submeter, ele pode saltar acima da sua submissão, isso é o que faz o super-homem, na direção do homem superior, aquele que se libertou dos pesos. Então, o homem não precisa mais de Deus, mas este livro especificamente, o Zaratustra, Nietzsche foi buscar o profeta persa Zoroastro, aquele que falou de Deus na dimensão de bem e mal. Havia dois deuses, o bom que criou tudo, mas não criou o mal, Hormuz, e o mal, Arimã, que não criou tudo, criou o mal. Então, Deus que criou tudo não é responsável pelo mal. Como é possível que Deus seja o responsável pelo mal? Essa é uma antiquíssima questão. Zoroastro é de bem antes de Cristo. Mani, seu discípulo, já dentro da era cristã, que se apropriando desse pensamento dual, dicotômico, né, de Zoroastro, não vou dizer fundou o maniqueísmo, mas o desenvolvimento do pensamento de Zoroastro por Mani é que nos deu a, desculpem, a trocar de mania, não é? De pensar em termos opositivos de bem e mal, ou bem ou bem mal, porque eles não podem se encontrar, nunca. O dia nunca pode encontrar a noite. Então, não por acaso, Nietzsche escolheu um profeta, Zoroastro, um fundador de religião que assentou sua religião, sempre está assentada sobre Deus ou os deuses, né? Assentou sua religião sobre bem e mal, aquilo que Nietzsche combate. A natureza ontológica de bem e mal, na genealogia da moral, ele diz, não há bem e mal, está na, no, além de bem e mal, né? Não há bem e mal, há o bom e o mal, que se conhece pelos seus resultados, são bons ou maus, segundo as conjunturas de alegria e tristeza, de bons e maus encontros, mas o bem e o mal não existem. Portanto, antes zoroastrista ao extremo e anticristão, porque o maniqueísmo é uma tentação, foi fortíssima no primeiro cristianismo. Santo Agostinho, ninguém menos que Santo Agostinho, foi maniqueu, como chamava então, foi maniqueísta na sua juventude, e foi um trabalhão para se livrar do maniqueísmo, se é que se livrou. Minha opinião é que não se livrou. A teoria do livre-arbítrio e da predestinação são uma maneira de ele manter um olho no mal. O que é o livre-arbítrio? É que Deus não criou o mal, mas criou o homem livre, que Deus é livre, criou o homem à sua imagem e semelhança, portanto o homem não pode ser um autômato do bem. Deus é o bem, criou o homem livre. O homem então introduziu o mal no mundo, e tudo está predestinado, cada um de nós está predestinado à salvação ou não, nós não sabemos. Então é bom que pratiquemos bons atos, mas independentemente dos nossos bons atos, Deus sabe se nós seremos salvos ou não. Em toda a eternidade está estabelecido. Então há um Santo Agostinho aí, que Lutero, que era um agostiniano, Santo Agostinho século V, Lutero século XVI, 11 séculos depois, retomou para fundar a resistência chamada protestantismo, as demasias, excessos, extravagâncias e maldades, né, da Igreja Católica Renascentista. Então, não por acaso, né, tem aqui Zaratustra o nome de um profeta que lidou com bem e mal. Não por acaso a escrita desse livro é uma escrita profética, ele está anunciando o super-homem eterno retorno. Está anunciando, como
E ele disse isso no Ex Homo, né? Que o homem dionisíaco é um do qual nós não temos, o homem bom, o homem não tem o direito de amarrar os cordões dos sapatos. Isso foi dito por São João Batista, anunciando profeticamente, depois de mim virá Cristo. E que a escrita desse livro seja tão intensamente poética como é a escrita da Bíblia. Então, há alguma coisa de sagrado aqui, né? Sácer é o homem que se afasta, né? E Zaratustra se afastou. Se afastou para voltar. Isso. Não deu certo, inclusive, mas se afastou para voltar. Mais alto que se puder. A minha tradução provavelmente é bastante espúria, até porque não diz quem é o tradutor. Mas, de qualquer maneira, eu queria juntar duas coisas aqui. Quando ele diz, abençoa a taça que quer transbordar, para que dela jovem as douradas águas, levando a todos os lábios o reflexo da tua alegria. Olha, esta taça quer novamente esvaziar-se, e Zaratustra quer tornar a ser homem. Eu pulei essa frase. Como? Eu pulei essa frase. Essa? A primeira. Né? Não, a segunda. A primeira eu li, não fala de lábios, né? A taça transbordante, de modo que dela corram as ondas de ouro, que em todos os lugares as tuas delícias se espalhem. Não fala de lábios. Né? Em todos os lugares. Mas eu pulei a frase seguinte: eis que esta taça quer de novo se esvaziar, e de novo Zaratustra quer se fazer homem. Então, na verdade, entre essa zona de luz e zona de sombra, ele quer se esvaziar da luz, e para ser homem ele tem que estar na zona de sombra. Sim. E juntando com o trecho anterior, quando ele diz, necessito mãos que se estendam para mim, quisera dar e repartir até que os sábios tornassem a gozar de sua loucura e os pobres de sua riqueza. Isso. Ele faz uma oposição entre os sábios e os loucos. Portanto, ele está transmutando os valores. Mas, na verdade, ele só pode estender a mão e dar alguma coisa num espaço da loucura. Ou tem algum... Sim. Alguma ele precisa... falha aí? Não. Ele precisa... Tá bom, tá certo. Ele precisa se fazer homem, né? Mas ele não pode se fazer homem como os homens que não sabem distinguir sabedoria de loucura são. Por isso é que ele vai seguir o sol no seu declinar. E não simplesmente ir para a noite dos homens que não sabem distinguir sabedoria de loucura e riqueza de pobreza. Ele quer esticar as mãos para esses homens demasiadamente humanos, não é ele, porque ele está seguindo o sol, demasiadamente humanos, para que eles percebam que o que eles tomam por bem é o contrário do que eles tomam por mal. E, no entanto, uma coisa é permutável com a outra. A sabedoria é loucura, a pobreza é riqueza, desde que se saiba olhar que todos os valores devem ser transmutados no seu contrário. Que é uma grande ideia de Nietzsche, a transmutação. No entanto, ele tem que se esvaziar, né? É. Para tornar a ser homem. Senão ele não será reconhecido. Ele se esvazia da superabundância do sol, que, no entanto, ele seguirá no declínio, ele se esvazia para poder esticar, estender as mãos, mas ele passou 10 anos fruindo da sua solidão e da sua liberdade, disso ele não se esvazia, ele se cansou disso, mas o seu coração mudou, e mudou para dar. Tá. E mais um link, se a gente fizer aí a Divina Comédia, a gente vai lembrar que é reservado aos filósofos o limbo,
que seria esse entre-lugar do paraíso e do inferno. Isso. Tem algum comentário que se possa pensar nesse momento a respeito? Eu nunca fiz essa relação, se vocês não ouviram. Na Divina Comédia, Dante põe os filósofos entre o inferno e o paraíso, no limbo. Né? Se isso tem alguma coisa a ver com a leitura que nós estamos fazendo aqui. O limbo é um entre-lugar, né? O purgatório, na verdade, né? Purgatório, porque o limbo é o lugar para onde vão os ainda não batizados, as crianças que morreram. É verdade. Né? Purgatório. Purgatório é uma invenção do século XI, não havia. Só havia o paraíso e o inferno. Purgatório é um lugar de limpeza, de travessia na direção do paraíso, não na direção inversa. Dante era um tomista, que escreveu num momento em que os filósofos, século XIV, Dan Scott, Guilherme de Ockham, sobretudo esses dois imensíssimos, né, estavam destruindo a teologia e dizendo que aquela irmandade tensa entre filosofia, a razão, e teologia, a verdade revelada, verdade, portanto, revelada, tanto superior, e a filosofia, a busca da verdade mediante a razão, de que a verdade revelada precisa para se tornar clara, para que aos nossos ouvidos precários se eliminem as contradições, as obscuridades, e essa verdade possa ser transmitida. Né? Então, essa necessidade de filosofia e religião se reunirem, que na época foi pensado como a filosofia serva da teologia, foi mal interpretado, né? Esse acordo teológico durou até Santo Tomás, até o século XIII. No XIV, essa possibilidade de contato, sempre foi muito tenso, essa possibilidade de contato se desfez nas filosofias que declararam que a teologia é um saber prático, porque ensina as coisas da vida, os valores, etc. É um saber prático. Não é um saber teórico como a filosofia. E então puseram a filosofia, a ciência dos universais, acima da teologia. Então, pode ser que Dante, um tomista, em que teologia e filosofia estiveram mais reunidas do que em toda a anterior história da filosofia e teologia desde o primeiro século. Né? Foi em Santo Tomás. É difícil, inclusive, pegar a Suma Teológica e separar ali a filosofia tomista da teologia tomista. Não dá, as duas ficam fracas. Só juntas é que elas têm aquela potência toda. Podia ser uma vingança, porque o Dante foi muito vingativo, né? Ele botou papas e coisas de que ele não gostava no inferno e tal. Então, não sei, mas pode ser uma brincadeira para a gente fazer, né? Então, a segunda parte do prólogo. Zaratustra desceu da montanha sozinho e não encontrou nenhuma pessoa. Ele está descendo da montanha, não chegou no vale, não chegou na planície. Aí ele encontrará os homens. Ele está descendo do lugar para o qual ele subiu. Portanto, esse é um lugar solitário. Ele subiu para a solidão e está descendo da solidão. Nesse caminho não se encontram os homens, mas ele encontrará alguém. Mas, quando ele chegou nas florestas, tanto antes de estar lá nas planícies, onde estão as cidades dos homens, quando ele chegou nas florestas, podemos ouvir aqui, nas florestas da montanha, subitamente ele viu diante de si um velho que havia saído da sua santa hut, é uma, é um,
um eremitério, é uma cabana. Não sei como está traduzido aí no seu texto apócrifo, que você diz que não tem nem autor da tradução. Sua sagrada cabana. Cabana, pois é, então isso mesmo. É, saiu da sua sagrada cabana, para procurar raízes sob o bosque, sob as árvores, né? Queria se alimentar. E assim o velho falou a Zaratustra. Esse viajante, a ideia de viajante é uma ideia constante em Zaratustra, em Nietzsche, perdão. Ele, como eu disse aqui, né, nas aulas passadas, ele vivia de caminhar, era caminhando que ele pensava, e quando voltava, então ele anotava aquilo que ele tinha pensado enquanto caminhava. Ele disse, enquanto eu caminhava na alta engadina, caiu sobre mim a minha ideia mais pesada, a ideia do eterno retorno. Tanto que o segundo volume do Humano Demasiado Humano é O Viajante e Sua Sombra. Então, bem, não está por aqui, não está aqui por acaso a palavra viajante. Significa quem pensa profundamente e com o coração e com generosidade, não pode ancorar. Ele tem que ser um viajante. Isso é uma questão antiga da filosofia. Sócrates, o nosso pai fundador, né, que não escreveu nada, tem aquela história bonita, né, de que um amigo seu foi ao templo de Apolo, em Delfos, e perguntou quem é o mais sábio dos gregos. E Apolo, através da sua sacerdotisa, pitonisa, respondeu, é Sócrates. Pergunta simples, resposta simples. Porque às vezes os oráculos eram complicados, depois tinha que ser interpretado, depois diziam, não foi o que eu disse. Resposta simples, quem é o mais sábio? Não tem dúvida. Não tem dúvida na resposta também, é Sócrates. E ele voltou, disse a Sócrates, e Sócrates não disse tudo que sei, que nada sei, infelizmente, porque a frase é boa, mas comportou-se desse modo o resto da vida. Porque o Deus que disse que ele é o mais sábio dos gregos não pode se enganar nem pode mentir. Então, alguma coisa há que dá a Sócrates uma medida de sabedoria. E que coisa é? A ignorância. Sócrates sabe que é ignorante. Os sofistas também sabem. Os seus adversários do século V, né, de quem ele foi contemporâneo, Sócrates morreu no primeiro ano do século IV. Ele é do século V, é contemporâneo do sofista. Eles também sabiam que eram ignorantes porque achavam que, sendo tudo caos, não havia verdade. Mas eles vendiam como sabedoria aquilo que eles não sabiam. Sócrates sabia uma coisa fundamental, a sua ignorância. E que, portanto, se o Deus tinha dito que ele era o mais sábio dos gregos, o que ele tinha que fazer era alimentar sua ignorância na busca da sabedoria, que ele não alcançaria, porque a sabedoria é divina. Outro motivo pelo qual ele combateu tanto os sofistas, que cobravam, né, por uma sabedoria que não tinha. Então ele cultivou a sabedoria que consiste em saber-se ignorante e, consequentemente, impor-se o destino radioso de procurar sem fim. Radioso, a filosofia é isso, é uma procura sem fim, devia ser. É uma procura sem fim. Sócrates. Aí veio Platão, e depois Platão, Aristóteles. Eles caminharam até um certo ponto, cada um até o seu, e determinaram que ali tinham encontrado. Fincaram ali o pau da sua barraca e ficaram. Criaram sua escola, a academia, o liceu, para ensinar aquilo que tinham encontrado. Nesse momento, eles se tornaram os mais, desculpem a palavra, repugnantes discípulos de Sócrates. Os céticos, que foram um deles, Antístenes, fundador da antecessor da fundação oficial da escola cética, ele dizia, o único discípulo de Sócrates sou eu. Não é Platão, ele dizia, não é Platão. O único discípulo de Sócrates sou eu.
Porque, e os céticos são isso, skepticos, quer dizer, skepsi, quer dizer a busca. Skepticos é o que busca, é o que procura. Então, cético é aquele que duvida do que é dogmático. Duvida, portanto, no contexto da época, de Platão e de Aristóteles, que ao estabelecerem suas teorias, suas doutrinas e suas escolas, ao ensinarem o que sabiam, portanto, ao deixarem de ser ignorantes e ao proporem aos seus alunos que deixassem de ser ignorantes para poderem ser bons soldados ou legisladores ou administradores, né, políticos, entrando na cidade sabendo quem são. Conhece-te a ti mesmo é um princípio de sabedoria que estava nos templos gregos, mas que Sócrates usou ali. Se você souber quem é, você pode entrar na cidade, porque você vai ser capaz de dominar seus instintos, seus impulsos, né? Então, procure-se e depois entre, ou seja, procure um saber de si. Isso é uma sabedoria que implica na verdade, na justiça, na bondade, na beleza, né? Os tais valores superiores que depois Nietzsche combateu. Os céticos vieram para combater os dogmáticos, Platão e Aristóteles. E isso queria dizer, é preciso continuar na busca, que não se encerrará na nossa vida. E a graça da vida está em buscar, não em ter encontrado. É mais ou menos como dizer, a graça da viagem está em viajar, não em chegar à cidade onde se ia. Então, conceber-se como um viajante não é uma ideia neutra, é uma quase uma confissão de fé. O que Nietzsche está dizendo nesse segundo livro do Humano, Demasiadamente Humano. O que ele está dizendo, Viajante e Sua Sombra? Quem viaja incessantemente e traz atrás de si sua sombra, não encontrará, mas não será o demasiadamente humano que foi encontrado pelos valores superiores e se tornou homem bom, bom, belo, justo, verdadeiro, etc., e se submeteu a valores que não estão no caminhar. O valor do caminhar é o caminho. Um grande poeta espanhol, Antônio Machado, ele disse, caminante no hay camino, el camino se hace al caminar. Não há caminho, o caminho se faz caminhando. Esse é o caminho. Então, quando o velho, o santo velho, diz, esse viajante não me é estranho, Nietzsche está dizendo aqui, Zaratustra é aquele que permanentemente se põe a caminho. É assim que eu quero que ele seja. Não o que chega na cidade dos homens, mas o que vai e que vem, ele voltará. Já há muitos anos que ele fez caminho por essas paragens. Chamavam-no Zaratustra, mas ele mudou bastante. 10 anos, não só 10 anos de solidão e liberdade, mas ao cabo de 10 anos seu coração mudou. Ele se cansou da solidão e da liberdade, seu coração mudou. Possivelmente a maior mudança de Zaratustra tenha sido essa, quando seu coração mudou. Mas ele mudou bastante. Quando você, Zaratustra, levava a sua cinza à montanha, o que é aqui a cinza? É o sofrimento, é o peso do l'esprit de pesanteur, quer dizer, é o espírito de peso, é o curvar-se a todos os valores, é o ceder diante da vontade de potência, que vai dar o último homem que deseja morrer, etc. E são as cinzas, né? O sofrimento que pede a solidão, a meditação, a liberdade, etc.
será que agora você queira descer ao vale para levar o seu fogo? Quer dizer, as cinzas, os valores que pesam sobre a vida, que ele levou para cima, não existem mais. Agora, diante do sol, ele se inflamou, porque o sol é generoso e lhe dá sempre do seu supérfluo, e é isso que ele quer levar para baixo, declinando junto com o sol. Você não teme o castigo que é dado aos incendiários? Você está descendo para incendiar a planície. Você subiu pobre de vida, em cinzas. Cinza. Você está voltando rico de vida, brilhante, sol, né? Mas você vai chegar a um lugar em que o sol se põe, em que os incendiários, os excessivamente ricos de vida, o homem superior, o homem dionisíaco, são punidos. Você não teme a punição? Sim, eu reconheço, Zaratustra, o seu olhar é puro e sua boca não traz coisas nauseantes, não traz maldade. Ele não está andando na minha direção como um dançarino. O que é um dançarino? É aquele que usa o corpo para leveza. Ele subiu pesado, cinza. Ele está descendo brilhante, ouro. E ele vem dançando. Daqui a pouco ele vai dizer, preciso trazer ainda um caos dentro de si para acordar uma estrela que dança. Essa frase tão, tão linda, né? Que eu ponho assim como um dístico para a minha vida. É essa aí, o deserto cresce. Ai de quem carrega em si um deserto. Zaratustra mudou bastante. Zaratustra se fez criança. Zaratustra passou 10 anos envelhecendo? Não. Ele passou 10 anos se convertendo de cinza em luz. E isso significa, né, vamos ver em que sentido daqui a pouco nas transmutações do espírito. Ele se fez criança. Por isso é que ele vem dançando, saltando, e sua boca não diz nada de mal, e seus olhos são puros, puro, o que não traz nada de mal, o que dança a criança. Zaratustra se fez criança. Zaratustra é um homem acordado. Quer dizer, ele tem agora os olhos cheios de luz de quem não dorme. Acordado é aquele que confrontou o sol, recebeu sua luz, depois de esperá-lo subir até sua gruta, ele está acordado. É acordado que ele quer acompanhar o sol na sua descida. E ele acompanha o sol dançando, com olhos puros, sem dizer nada de mal, né? Como um homem acordado, que vai ao lugar daqueles que dormem. Ele está perguntando a Zaratustra aqui, você, o que você procura, você que tem todas essas vantagens, é um homem acordado, transformou-se em criança, traz pureza nos olhos e beleza na boca, você que salta, que dança, o que você está procurando, o que você vai procurar entre aqueles que dormem? E aí, quanto a dormir, acho que a gente já disse aqui o suficiente para saber que esses são os homens bons, que à noite deitam para dormir, e que precisam do sono porque não saltam, porque não dançam, porque não têm os olhos puros, porque têm peso. Precisam descansar. Zaratustra tem cansado. Eu sou nesse trecho aqui. De novo, mais alto que você puder. De novo aqui nesse trecho que ele fala sobre que o velho fala para ele que ele vai descer com fogo, né? E se ele tem algum castigo, isso é incendiário.
Ele está invertendo aqui o Prometeu, fica com essa reflexão aqui, que o Prometeu ele vai justamente ao fogo do conhecimento, né, do saber. Só que Zaratustra não quer levar conhecimento. É. Boa pergunta. Se há alguma referência aqui nesse descer com fogo e temer, na verdade não teme, a pergunta é, você não teme? Isso é um espanto. O castigo que lá entre os homens que dormem merecem os incendiários, se há aqui uma possível referência, ainda que indireta, a Prometeu. Prometeu era um titã, né? Em guerra com os deuses. Os homens tomaram o partido dos titãs, porque os titãs, e Prometeu fez isso, deram aos homens um bem extraordinário, o fogo, que instituiu a civilização, né? Deram o fogo. Não foram os homens os punidos por receberem o fogo, foi Prometeu que deu o fogo. Então, de certa forma, o que pode estar se dizendo aqui é: Zaratustra está no lugar de Prometeu. Ele está descendo para junto dos homens que dormem para lhes dar o fogo. Mas ele pode receber como castigo aquilo que os incendiários recebem, porque levou fogo. Mas quem o castigará? Não os deuses, os homens. Os homens que dormem, que não são criança, que não têm os olhos puros, que não têm a boca limpa, que não trazem em si o fogo e que não dançam. Os homens vão punir Zaratustra por ter-lhes trazido o fogo. O que, não vou dizer que Nietzsche tinha isso na cabeça, eu não li a correspondência inteira de Nietzsche, que é uma maravilha, e não sei se ele disse isso alguma vez a algum amigo, mas eu ouço aqui uma... A referência não será, é um eco no meu ouvido, né? Da alegoria da caverna. Estavam lá todos os homens, acorrentados de frente para o fundo da caverna, onde eles viam sombras. Atrás deles havia umas figurinhas que se moviam pela luz de uma fogueira, que projetava as sombras no fundo da caverna, e eles, os homens acorrentados, os homens que dormem, tomavam essas sombras como verdade, como realidade, portanto, como realidade verdadeira. Um deles conseguiu se libertar das cadeias, se voltou e viu as figurinhas, viu a fogueira e viu que havia outra luz que não vinha da fogueira, que vinha da entrada da gruta, da caverna. Subiu na direção dessa luz e encontrou do lado de fora a realidade verdadeira. As árvores iluminadas, que eram figurinhas lá atrás, né, lá embaixo. As árvores iluminadas, as coisas todas iluminadas por uma luz superior para a qual ele não podia olhar sem ficar cego. Então ele contemplava as coisas reais na superfície das águas. E aí é a teoria das ideias, das cópias, da reminiscência e tal, de Platão, que não vale a pena trazer para cá. Mas o fato é, ele voltou para a caverna cheio de luz e foi morto por aqueles que não queriam acordar das sombras, os homens que dormem. Esses vão incendiar, esses vão punir o incêndio de Zaratustra, vão debochar dele, vão rir dele, vão bater nele, e finalmente ele vai se afastar, né, para voltar. Então, essa alegoria da caverna me parece que tem um perpassamento por aqui, que se Nietzsche quis ou não quis pôr, a essa altura, 123 séculos e de 6 de janeiro para 13 de outubro, 10 meses e menos uma semana, não, mais uma semana, depois, não faz sentido perguntar, mas será que era isso mesmo que ele pensava? Porque quem está pensando aqui somos nós. E nós estamos pensando
chamando Zaratustra, chamando Nietzsche para nos ajudar, eu já disse várias vezes aqui, é porque eu fiquei perdido, né? Então estou procurando aqui, por causa disso, porque nós estamos perdidos numa possível passagem de civilização, né? Do amor à realidade, à verdade, ao fado, amor fati, né? Para uma civilização distópica, onde o amor não cabe, regida pelo ódio, pelas polarizações, etc. Podemos já estar vivendo isso, ou pode vir a ser pior, ou nada disso, né? Então estou perguntando aqui a alguém que poderia entender o momento que nós estamos vivendo, mas estou perguntando como alguém que está vivendo esse momento que ele não viveu. Então ponho aqui a alegoria da caverna para mais uma vez responder a sua pergunta sobre o fogo, a punição do fogo e Prometeu e os homens. Não são os deuses que vão punir Zaratustra, são os homens. Os homens que dormem, eles estão na noite. E ele está levando excessiva luz. Como se você... Continua o velho falando com Zaratustra. Como se você estivesse no mar, portanto, à deriva. Isso significa ao acaso da vida, não causalmente, passo a passo, numa direção, mas à deriva, né? Como se você estivesse no mar, você viveu a sua solidão e você carregava em si o mar. Infelicidade. Você quereria tocar a terra? Você que tem vivido no elemento móvel, água, terra, ar e fogo, vamos lembrar? Você que tem vivido esses 10 anos na sua solidão, no elemento móvel da água, quer agora tocar a terra? Que infelicidade! Você quereria de novo arrastar seu corpo? Arrastar o corpo fazem quem? Os velhos, os que têm excesso de peso sobre si e não fizeram esteira, não fizeram remo, não fizeram caminhada e agora arrastam os pés pela velhice adentro. Mas Zaratustra virou criança, né? Ele dança. Você quer largar a dança, o salto, a alegria da luz que você está trazendo e que você não teme levar a sombria noite dos homens que dormem? Você quer chegar lá onde os homens sombrios, aqueles que são da ordem das cinzas com que você subiu e que não está mais descendo, né? Você quer arrastar o seu corpo? Portanto, deixar de ser um viajante. Deixar de ser um viajante, o que não cessa de caminhar sobre suas pernas firmes. E Zaratustra respondeu: eu amo os homens. Ele é um homem. Ele recebeu de presente a superabundância da luz. Ele quer se esvaziar dessa superabundância e se fazer homem, para que todos os homens possam gozar dessa taça que transborda. Ele está fazendo isso com generosidade. Seu coração mudou. A proposta que eu tenho trazido para cá, que não é óbvia, né, é que ele está fazendo isso por generosidade, arremata-se aqui como o fecho de ouro de um soneto, né? Eu amo os homens. Por que então, disse o santo, eu vim para a floresta e o deserto? Não foi porque o amor excessivamente grande, não foi porque eu amei com um amor excessivamente grande os homens? Sofri com isso? Está avisando, você vai sofrer porque ama os homens. Hoje eu amo Deus, eu não amo os homens. O homem é para mim, é o velho que está falando, né?
O homem é para mim uma coisa muito imperfeita. Eu pereceria, eu morreria de amar os homens. Você corre o risco de morrer. Você corre o risco de sofrer o castigo dos incendiários. Você corre o risco de arrastar seu corpo, você que dança e salta. Você que tem os olhos puros e virou criança. Você corre o risco de se tornar, como eu, um velho. Só que eu sei uma coisa, os homens não valem o nosso amor. E eu procurei Deus. E aqui estou bem. Você não sabe isso. A questão de Deus vai aparecer aqui. E é a primeira vez que, nesse livro, depois disso, ele disse na Gaia Ciência, na Aurora, não me lembro se disse antes, que eu gostaria de poder dizer, é a primeira vez que Nietzsche vai dizer Deus está morto, mas não posso garantir isso. É o que Zaratustra agora vai dizer, associando o amor aos homens e Deus.